Embaixadores e embaixadoras da liberdade, estou de volta para mais uma super live. Vamos para cima para fazer acontecer. Eu já chego dizendo o seguinte, ó: novos resultados exigem novas ações. Anota aí, Bruno. Novos resultados exigem novas ações. Quem quer novos resultados, Milena, precisa fazer novas ações. Porque fazendo o que você sempre fez, você vai ter o resultado que você sempre teve. O sucesso, ele exige progresso. Então, quem está parado esperando ter resultados fazendo aquilo que sempre fez, naturalmente não vai ter os resultados que quer. Uma dica que eu dou para você logo de cara é a seguinte: agora mesmo, onde você estiver, assuma uma coisa na sua vida. Que coisa, Paulo? Mexa em alguma coisa que está parada. Mexa. Porque, senhores, a morte lembra a ausência de movimento. Observe, a morte lembra a ausência de movimento. Já a vida, ela é irmã gêmea desse negócio chamado movimento. Já anota para mim logo aqui, bem cedo: sucesso exige movimento. Todas as pessoas que têm sucesso, elas estão sempre se movimentando. Elas estão sempre buscando algo novo. Se coloque em movimento. Se coloque em movimento. Hoje nós vamos falar aqui sobre pelo menos 7 hábitos que geram riqueza e felicidade. Ok? 7 hábitos que geram riqueza e felicidade. Já coloca o tema aí, pessoal da nossa equipe. Coloca pra gente aí. 7 hábitos que geram riqueza e felicidade. É isso aí, ó. Chefe Tereza Cristina. Ó, querido, agora de manhã, logo de cara, eu quero que você anote aí, ó. Não são seus problemas que precisam diminuir, é a sua capacidade de solução que precisa aumentar. Se liga, presta atenção. Não são seus problemas que precisam diminuir, é a sua capacidade de solução que precisa aumentar. Ô Paulo, como é que eu faço para ter um super dia? Como é que eu faço para ter um dia extraordinário? Você vai fazer uma coisa chamada prioridade. Como assim, Paulo? Se liga. Ó, um dos hábitos que geram riqueza e felicidade, eu já te falo agora, é o hábito de priorizar aquilo que você quer realizar. Querido, quem prioriza, realiza. Anota isso aí. Quem prioriza, realiza. Então, observe. Se liga. Primeira coisa que você vai anotar aí. Primeira coisa que você vai realizar aí. Ó, anota aí. Primeiro hábito para gerar riqueza e felicidade é o hábito da prioridade. Aqui, ó. É o hábito da prioridade. Rapaz, isso gera tanto riqueza como felicidade, ó. O hábito da prioridade. E lembre-se, quem prioriza, realiza. Quem prioriza, realiza. Anota aí, ô Laís. Quem prioriza, realiza. Deixa eu te perguntar uma coisa aqui, ó. Vou até colocar uma observação aqui. O que precisa estar na sua lista de prioridades hoje? O que você precisa fazer com prioridade? E veja, com prioridade, você tem que fazer aquilo que empurra você para o seu supremo destino. Observe, Alan Mello. Talvez você vá passar o dia inteiro hoje envolvido em algo que não vai empurrar você para o seu supremo destino. Observe. Talvez você vá passar o dia inteiro hoje envolvido em coisas que não empurram você para o seu supremo destino. A minha pergunta para você é:
serve, corrida dos ratos, ou você vai entrar na corrida extraordinária. Querido, faça uma lista agora de prioridade. Cara, o que que você vai fazer hoje que de fato vai empurrar você para o seu supremo destino? O que que você vai fazer hoje que de fato vai empurrar você para o seu supremo destino? Já começa a anotar aí agora. Você tem que ter uma conversa difícil? Cara, vai lá e tenha essa conversa difícil. Porque, ó, entenda uma coisa. Conversas difíceis levam você para o próximo nível. Anota isso aí, vai. Conversas difíceis, aquelas que geram um confronto que você não quer ter, porque você quer economizar, você quer economizar confronto. Cara, são essas conversas que levam você para o seu supremo destino. Então, assim, ó, um conselho que eu daria para qualquer pessoa. Cara, tenha hoje mesmo as conversas difíceis que você está evitando ter. Tenha hoje mesmo as conversas difíceis que você está evitando ter. São essas conversas que vão fazer você crescer. São essas conversas que vão aumentar a sua energia. São essas conversas, cara, que vão fazer você mexer naquele negócio que está parado um ano, dois anos, três anos. Aquela conversa que você tem que ter com seu pai, aquela conversa que você tem que ter com a sua esposa, aquela conversa que você tem que ter com o primo, aquela conversa que você tem que ter com o colaborador, aquela conversa que você tem que ter com o sócio, aquela conversa que você tem que ter com o fulano de tal. Se ligou? Você entendeu a parada? Então, cara, conversas difíceis. Coloca na sua prioridade. Ei, ter conversas difíceis. Querido, por quê? Porque isso vai gerar riqueza e felicidade, Paulo? Sem dúvida. Eu não conheço ninguém a meu redor, e também nunca aconteceu na minha vida, de eu mudar de nível e não ter a tal das conversas difíceis. Se tem uma coisa que pessoas ricas e pessoas felizes aprenderam a fazer, foi ter conversas difíceis. Querido, foi ter conversas difíceis. Papai do céu mandou aqui a expressão perfeita para mim agora. Por quê? Porque essa semana eu tive algumas conversas difíceis. Sabe o que que a maioria das pessoas faz? Por exemplo, numa empresa, a pessoa prefere sair a ter uma conversa difícil. Já vi várias vezes acontecer aqui. Casamento, a pessoa separa, a pessoa chega ao divórcio e ela não fala o real motivo. Ela simplesmente sabe que ela não quer ter a conversa difícil. Ela conversa um monte de coisa aleatória, mas ela não vai direto ao ponto. Ela não fala o que realmente está sentindo. Se ligou? Sucesso exige confronto. Demitir 3 sócios por sua causa, Paulo. Minha causa não, causa deles. Eu só dei o start para você fazer aquilo que tinha que ser feito. Querido, presta atenção. Se você não tiver conversas difíceis, novas pessoas não vão chegar na sua vida. Porque as pessoas que têm que sair, elas não vão sair. Ou então, as pessoas que têm que melhorar, elas nunca vão melhorar. Por quê? Porque você não teve as conversas difíceis que você deveria ter. Sacou a parada? Então, você tem que ter uma conversa difícil hoje com a sua esposa? Cara, vai lá. Vai lá, obrigado, dona Castelo. E aí, senhores? Gostaram do sorriso novo? E aí? Vocês acharam? Então assim, cara, tem as conversas difíceis, porque presta atenção, olha só, gente, eu terminei na segunda-feira a instalação das lentes desse novo sorriso, e o que acontece? Cara, foi doloroso, sem brincadeira, foi doloroso, só que tem um detalhe, eu troquei milhares de horas de felicidade por algumas horas de dor. Léo Barber, olha isso aí, querido. Eu troquei algumas horas de dor, de esforço, por milhares de horas de riqueza e felicidade. Oh, meu Deus do céu, cara. Deixa eu te falar. Aprenda o que eu estou te falando agora. Troque algumas horas de dor
por milhares de horas de riqueza e felicidade. Quem topa isso, gente? Fala assim, ó, eu topo. Cara, de verdade, aprenda hoje, Fernando França, Keila, cara, aprenda hoje. Aprenda hoje. Quando eu tava, assim, eu fiquei 4 horas com a boca aberta. 4 horas com a boca aberta. E eu pensava o tempo todo, cara, no resultado. E eu pensava o tempo todo. Falei, cara, realmente quem quer ter sucesso é justamente esse processo. Eu quero que você anote o seguinte, ô Pablo Gabriel, Léo Barber. Antes de melhorar, vai piorar. Antes de melhorar, vai piorar. Antes de vários momentos de louvor, vai acontecer a dor. Mas, cara, enquanto você ficar evitando a dor de uma conversa difícil, a dor de se livrar de uma empresa que já foi, já era, você não tem tesão mais, cara, enquanto você ficar enrolando isso aí, as coisas não vão acontecer. Então, assim, cara, hoje de manhã você está sendo chamado para um novo tempo. Hoje você está sendo chamado para uma nova realidade. Hoje você está sendo chamado para uma nova produtividade. Ô, gente, depois de tantas coisas que eu já fiz na vida, depois de ser um cara que deveu R$1 milhão, água cortada, luz cortada, telefone cortado, depois virar para milhares de reais, depois de, sabe, construir tanto patrimônio, coisa que 1%, nem 1% da população faz, depois de ganhar o que 0,1% da população brasileira ganha, cara, eu me peguei em alguns momentos evitando conversas difíceis. Eu peguei alguns momentos deixando de fazer coisas na velocidade que tem que ser feita. E eu falei, cara, se eu com todos esses resultados estou fazendo isso, você está louco, a média não está fazendo. E ficou muito claro para mim, senhores, ficou muito claro para mim que a dor que eu estava evitando e que a dor que você está evitando é justamente o que vai te fazer crescer. A dor que você evita é a dor que te transforma. A dor que você evita é a dor que te transforma. A conversa que você não está tendo coragem de ter hoje, a conversa que você não teve ontem, é justamente ela que vai te fazer crescer. Tenha coragem. Ei, tenha coragem. Eu vou colocar como tópico à parte, inclusive. Eu vou colocar como tópico à parte, ó. Hábitos que geram riqueza e felicidade. 1. É prioridade. 2. É conversas. Bem assim, ó. Conversas difíceis. Foi rápido, hein? Conversas difíceis. Cara, a dor que você evita é a dor que te transforma. Guarda essa pra vida. Se ligou? Aqui, ó. Para de evitar isso aqui, cara. Conversas difíceis. Para de evitar conversas difíceis. Essas conversas vão te transformar. Com uma sacudida sua. Olha isso, velho. Salvei meu casamento ontem. Fechei negócio com o cantor Gino, da dupla Gino e Geno. Muito obrigado. Deus abençoe abundantemente sua vida e não pare de falar todos os dias. Gratidão. Tá vendo aí, gente? Parabéns pra você, querido. Querido. Olha lá, meti o pé na empresa semana passada, estou sendo transformado, parabéns. Cara, aqui ó, lista de prioridade e, segundo, conversas difíceis. Vai doer na hora, como aconteceu aqui ó, com os meus dentes. Mas querido, o que é 4 horas de dor, perto de milhares de horas de louvor, de felicidade? Querido, não faz isso. Hoje mesmo eu quero ver vocês tomando decisão. Quais são as conversas difíceis que você está evitando? Quem vai confrontar, escreva assim, ó. Escreva assim, ó. Confronto, para ficar fácil. Confronto. Você que vai confrontar, fala assim, confronto. Fala aí, vai, confronto. Escreva aqui.
Sabe aquela ligação com o filho? Ei, sabe aquela ligação com o filho? Ei, ó. Querido, você quer, por exemplo, ficar com o corpo massa? Cara, tem que ir por confronto. Você tem que confrontar seu corpo. Você tem que confrontar seu corpo. E você tem que começar aí agora. A colega falou assim: estou me divorciando. Então para esse negócio hoje, ô Beth. Vai pro confronto, tem uma conversa difícil que tenha o poder de fazer. Fala pro menino vir aqui, fala para ele fazer um vídeo e fala para postar na hora. Entendeu? Não tem celular, tem o celular da Beatriz aí para postar. Então, querido, para de evitar a dor que vai te transformar. Para. Aí agora mesmo, você, por exemplo, que está parado. Aí agora mesmo. O que você pode fazer? Cara, já manda uma mensagem para alguém. Faz uma lista. Faz uma lista das conversas difíceis. Ou você vai ficar. Sabe que jeito que é para pegar, né, Ismael? Não, moço, conversa alto, pra gente encerrar logo isso. Bora, confronto. Bora para as conversas difíceis. É simples, mano. Você vai fazer um vídeo de 15 segundos e já vai colocar ali, já vai postar. Beleza? Então, deixa eu fazer pose aqui. Tô falando pro nosso filmmaker aqui. Rápido. Vai. Pega daquele jeito, sem pegar coisa feia aqui. Pegando aquele fundo lá. Pega dali. Não pega tanto esse negócio aqui. E bora. Sem pegar esse aqui, tá? Bora, senhores. Bora. Então, você precisa entender hoje que a dor que você evita é justamente a dor que você transforma. Então agora mesmo, cara, passe a ter conversas difíceis. O que transforma pessoas, cara, é ter conversas difíceis. A conversa difícil que você não teve com a sua esposa, a conversa difícil que você não teve com o seu sócio, a conversa difícil que você não teve com o seu pai, a conversa difícil que você não teve com a sua mãe, a conversa difícil é justamente ela que vai levar você para o progresso. Sucesso exige confronto, sucesso exige progresso. Começa agora mesmo. Pronto, fechou? Coloca lá. Então, querido, e deixa eu te falar uma coisa. Não quer dizer que você vai chegar lá na pessoa e começa difícil. Não é você simplesmente chegar na pessoa e sair gritando feito louco. Você quer ver uma coisa que gera crescimento? Vou te falar. Olha só, presta atenção aqui no que eu vou te falar agora. Isso aqui vai ser libertador. Eu vou até pedir uma coisa para vocês. Manda essa live para 21 pessoas, que essa live vai curar muita gente. Eu vou contar até 3, você manda para 21 pessoas, que essa live vai curar muita gente. 1, 2, 3, manda aí, vai. Manda comigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ó. Olha uma coisa, ó. Querido, olha isso aqui, ó. Anota. Engolir orgulho com barbecue. Engolir orgulho com barbecue. Uma das coisas que mais, presta atenção, uma das coisas que mais impede as pessoas de crescer chama-se orgulho. Deixa eu te falar. Orgulho é coisa de pobre. Orgulho não gera crescimento, querido. Deixa eu te falar, orgulho não gera crescimento. Para de ser orgulhoso. Querido, para de ser orgulhoso. Pega um barbecue, como diria o estadunidense,
Pega um barbecue e engula esse orgulho. Cara, para de ser orgulhoso. As pessoas não vão acertar sempre. De vez em quando você vai ter que liberar perdão pro marido, pra esposa, pro sócio. Eu não tô falando pra você violentar seus princípios. Mas tem coisa que você sabe que dá pra arrumar. É só você deixar de ser orgulhoso. Para, cara, para, pelo amor de Deus. O Senhor mandou eu aqui. É uma pessoa longe de você, que às vezes não sabe o que está passando aí, para poder falar assim, cara, engula orgulho com barbecue. Sinceramente, cara, esse tal desse orgulho está matando as pessoas. Tem pessoa que deixa de ser feliz, cara, 2 anos, 3 anos, mas ela não engole o tal do orgulho. Não engole o tal do orgulho, velho. Aí não quer, sabe? É uma pessoa orgulhosa, ela não quer sentar numa cadeira para poder aprender. Porque as pessoas vão falar que ela está começando. Não, para de ser orgulhoso. Você não tem. O cara não tem a humildade suficiente para dizer assim, cara, eu errei. Aprenda uma coisa aqui, querido. Aprenda uma coisa aqui. E ontem mesmo, numa situação específica, eu fiz isso. Eu percebi que eu estava errado numa situação e eu cheguei na pessoa e falei, cara, eu estou errado. Estou errado, estou aqui para dizer que fui um bosta nessa situação e o negócio é o seguinte, não quero conversa, não quero... Sabe o que acontece? Se você ficar o tempo todo querendo discutir, se você... quiser ficar o tempo todo querendo discutir quem é que está mais certo na situação, vai ser uma desgraça na sua vida, vai ser um inferno. Paulo não fala desgraça, mas vai ser uma desgraça, eu estou te falando. Pare de ser orgulhoso. Gente, no casamento, na sociedade, na relação entre os amigos, chega um momento que não dá mais para você ficar fazendo conta de quem acertou em tal lugar, quem acertou aqui, quem acertou ali. É um jogo do mais certo ou menos errado. Não, pelo amor de Deus, para com isso. Pelo amor de Deus, para com isso, para de fazer essa conta. Se a pessoa não quer admitir, assuma tudo. Assuma tudo. Traz pro peito. Traz pro peito uma coisa que o Paulo Vieira acabou levantando uma bandeira, a tal da bandeira da autorresponsabilidade. Joga no peito e assume, cara. E eu vou te falar uma coisa. Quando você assumir a responsabilidade no meio de uma conversa difícil e falar, cara, eu poderia ser diferente assim, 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 assado, sabe o que vai acontecer? Aí a outra pessoa naturalmente vai enxergar alguma eventual falha que ela tenha. Pode ser que não tenha, e se tiver, ela vai, mas cara, o importante é você bater no peito e falar, cara, eu vou resolver isso aqui independentemente da minha esposa. Independentemente do meu marido, independentemente do meu sócio, independentemente do meu amigo, eu vou resolver essa parada. Eu tenho 70% de culpa, o cara tem 30%. Dane-se, eu vou ficar com 50%, eu vou ficar com 100%. Dane-se, eu vou ficar com 100%. Por quê? Porque isso vai me gerar crescimento. Essa é a pergunta. Essa é a pergunta. Vai gerar crescimento para você? Então, ó, bate no peito, obrigado José Júnior, bate no peito e fala assim, cara, ó, eu vou resolver essa parada. Com suas orientações, fiz 3 vendas ontem e fui aos Osasco conhecer uma empresa, parabéns, querido. Então, para de querer, ai Paulo, cara, ó, gente, sabe o que é coisa de gente escassa? É ficar falando assim, mas em 1940, eu fiz tal coisa e a pessoa não reconheceu. Isso acontece com o sócio, isso acontece com o amigo, isso acontece também no casamento. Então, deixa eu falar uma coisa para você aqui. Não dá para ficar fazendo conta de mais e de menos. Se você quer resolver, você precisa pegar o orgulho e você precisa engolir com barbecue. Já te falei. Pega o orgulho e engula com barbecue. E a coisa vai mudar. Sacou a parada? E a coisa vai mudar.
Agora, se você ficar nessa... Gente, ó, tem pessoas que elas querem resolver a parada desse jeito, ó. Ela pega uma caneta, um papel, e aí ela fica anotando. Aí, ó, do lado esquerdo, ó, vamos imaginar que é uma briga de casal. Fala assim, ó, em 1940, quando eu te conheci, você falou que eu era feio, você não sorriu da minha piada, você não fez tal coisa, você não fez isso, e aí você vai anotando. E aí, do outro lado, você vai colocando. Ah, não, mas por outro lado, você fez isso, querendo, não vai resolver nunca. Não é assim que resolve as coisas. Não é assim que engole o orgulho. Não é assim que salva casamento. Não é assim que salva empresa. Não é assim. Se você quiser resolver, você tem que parar de ser escasso. Ó, joga a bola pra cima, mata no peito, dá um voleio e fala, cara, eu vou resolver essa parada. Chega de ser mesquinho. Chega de ser mesquinho. Chega. Rapaz, veja, o Rogério Pena foi o cara que fez essa obra de arte na minha boca. Rogério Pena, anota o nome dele aí. Um dia eu quero que você tenha o prazer de ser atendido por ele. Ele falou assim pra mim, ô Paulo, na quarta-feira tem como a gente fazer uma foto no feed pra mostrar o antes e o depois? Eu acho que vai ser legal e tal. Eu falei, tem não. Tem não, cara. O que você fez, na velocidade que você fez, sua qualidade que você fez, não tem como só postar uma foto no feed, mas eu tenho como falar de você nas minhas lives, eu tenho como falar de você nos meus stories, eu tenho como passar 30 dias seguidos elogiando. Sabe por quê, cara? Porque você fez um trabalho extraordinário e você não precisa simplesmente de uma foto no feed, você precisa ser divulgado para que as pessoas saibam que existe a possibilidade delas viverem um extraordinário, para que as pessoas saibam que existe uma pessoa tão diferenciada quanto você. Você entende a parada? Eu não sou mesquinho. Não vai rolar essa parada de uma fotinha é um cacete. Daqui um ano eu vou estar falando do mesmo jeito. Por quê? Porque o cara fez, não foi simplesmente para entregar um trabalho, foi para fazer uma obra de arte. Sacou? Então assim, tá vendo aí, ó, qual que é o preço que isso aí tem? Esses elogios que vocês estão fazendo? Não tem. É por isso que eu não vou só tirar uma foto, eu vou falar do Rogério Pena por onde eu tiver. Aqui mesmo agora tem centenas de pessoas assistindo e, cara, eu tenho que falar, o cara é diferenciado, o cara é top. Sacou? O cara é outro nível, another level. Então, agora, eu vou ficar fazendo continha? Poxa, não, eu já fiz um e eu já falei do cara uma vez, então tá bom. Não, velho. Se eu te falar uma coisa aqui, entrega mais. Entrega mais. Para de ser mesquinho no seu casamento, para de ser mesquinho na sua empresa, para de ser mesquinho no seu sócio. Jesus nos ensinou, se alguém te chamar para andar uma milha, escuta, se alguém te chamar para andar uma milha, ande duas. É a tal da extra mile, milha extra. Quem faz só o que é pedido, nunca vai experimentar esse negócio de riqueza e felicidade. Ei, existe um segredo no universo por trás desse negócio aqui, ó, chamado de faça mais do que o que foi pedido. É a tal da milha extra, ou da extra mile. Milha extra. Aqui, ó. Anota aí. Quarto hábito que gera riqueza e felicidade. Obrigado, Leandro. Aqui, ó. Quarto que gera riqueza e felicidade. Olha isso. Milha extra. Foi o que o Rogério Pena fez. E é o que eu busco fazer todos os dias aqui. E é o que você deve buscar na sua vida, cara. Fazer mais do que aquilo que foi pedido. Ou, esse final de semana, sábado e domingo, tem método HP, sexta-feira tem mentoria quatro portas e eu não vou entregar o que eu prometi. Eu vou entregar mais. Tem gente que fala assim, cara, eu vou entregar o que eu prometi. Se você entregar o que você prometeu, você é um medíocre. Você tem que entregar mais do que aquilo que foi prometido.
Ei, você falou que vai fazer alguma coisa na empresa, deixa de ser medíocre, para de entregar o que você prometeu. Entregar o que você prometeu é obrigação. Vai achar aqui, vai fazer outro corte. Entregar o que você prometeu é obrigação, meu filho. É obrigação. Você tem que fazer mais. Você tem que fazer mais. Pai. Então presta atenção e já anota. Pare agora mesmo de fazer apenas aquilo que você prometeu. Fazer apenas aquilo que foi prometido é coisa de gente medíocre. Você tem que fazer além. É um conceito que Jesus Cristo ensinou da milha extra. Se alguém te chamar para andar uma milha, ande duas, ande três. Enquanto você estiver entregando apenas o que você prometeu, você não vai experimentar riqueza e felicidade. Quer experimentar riqueza e felicidade? Faça além do combinado. Agora, esse aí é para Reels, tá? Já solta esse para Reels. O outro solta no Stories. Então, querido, cara, faça além. Ei, escreva aqui, ó. É milha extra. Quem vai fazer mais? Não, faça assim, ó. Eu faço além. Escreva assim, ó. Eu faço além. Quero ver se aqui tem a galera do além. Eu faço além. Eu faço além. Ó. É, hoje nós temos aqui, ó, tá aqui do meu lado a nossa CEO, que é a Beatriz. Aparece aqui, Beatriz. Vou apresentar você pra galera aqui. Ó. Tá aqui, ó. Beatriz Bass, ela é CEO do Grupo Paulo Machado hoje, das várias empresas que nós temos. E a Beatriz já está há algum tempo com a gente aqui, mas teve um determinado momento que ela ficou insatisfeita com algumas coisas que eu fiz, e aí ela não teve essa conversa diretamente comigo e saiu do grupo. Beleza. Depois ela voltou, porque entendeu que tinha que cumprir o propósito aqui. E o que acontece? Ô Beatriz, eu peguei uma folha e comecei a anotar do lado esquerdo. Ó, Beatriz, você fez isso, você fez isso, você fez isso. Do lado direito, agora fala o que eu fiz. Nós ficamos fazendo essa conta? Não. Não ficamos fazendo essa conta. O cara falou assim, ó. É, Paulo, eu entendo isso, isso e isso. Quero voltar, quero fazer parte e tal, não sei o quê. E, cara, página virada. E ponto final. Sacou? Página virada. Nós tivemos a conversa difícil que nós tínhamos que ter e acabou. Então, o que acontece? A Beatriz está vendo algo diferente aqui por conta que nós tivemos a conversa difícil que nós tínhamos que ter e nós avançamos. E eu sou grato pela vida dela aqui. Obrigado, Beatriz. Sacou? Mas, senhores, foi possível por quê? Porque nós tivemos conversas difíceis. Roberto, chega aqui. Vou te apresentar outra pessoa aqui com quem eu já tive algumas conversas difíceis. Foi essa jovem aqui, ó. A Roberta Gomes. A Roberta é nossa diretora administrativa e uma das pessoas mais sensacionais com que eu já trabalhei na vida. É, assim, essa moça aqui, ó, e a Beatriz que eu acabei de mostrar pra você, eu não sei de onde essas mulheres tiram tanta força. Eu, sinceramente, não consigo fazer o que a Roberta faz, não consigo fazer o que a Beatriz faz. E boa parte do que esse grupo é hoje é por conta dessas mulheres aqui. As mulheres aqui, eu fico brincando que elas parecem homens, mas justamente porque elas entregam sempre além. Agora, eu já estive aqui com a Roberta, na última vez que eu estava contando, Roberta, estava em mais ou menos 787 conversas difíceis. E já teve dia que ela chorou, já teve dia que ela riu. Só que o que acontece? No outro dia, se a gente supera, no outro dia se a gente vai além, cara, já era. Sabe o que aconteceu? Várias vezes eu engoli meu orgulho nas conversas com o Roberto. Várias vezes você já engoliu o seu orgulho com o barbecue, Roberto? Aquele dia assim que você falou assim, cara, tem a vontade que eu tenho agora de mandar o Paulo se lascar. Fala a verdade, já tenho vontade, já não. Confessa publicamente assim. Eu tava pensando assim, não tive vontade, eu mandei, eu só não falei alto. Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Querido, se você não
Se você não tem essa capacidade de suportar, de ir além, cara, você não vai mudar. Você não vai crescer. A gente vai crescendo justamente por conta disso, porque a gente tem a capacidade. Ô, gente, eu tive algumas conversas difíceis com meu filho, cara, o Juan Pablo. Cara, mas assim, algumas conversas difíceis. Então o pessoal vê hoje, sabe, o Juan arrebentando nas vendas tal, e tal. O cara que lidera nosso marketing, uma das pessoas que eu mais converso na vida sobre estratégia. São milhares de reais faturados em conversas com ele. Cara, mas eu já tive conversas difíceis com meu filho, cara, mas assim, muito difíceis. Mas é justamente isso, cara, que gera o crescimento. Então deixa eu falar uma coisa pra você, querido. Anota aí, vai. Eu tô em 4, só que tem mais 3. Ó, prioridade. Conversas difíceis. Engolir orgulho. Ó, milha extra. Ó, milha extra. Cara, isso muda completamente o seu jogo. Isso muda completamente a sua realidade. Se você não tem coragem de ter essas conversas difíceis, cara, as coisas não acontecem. Deixa eu falar uma coisa para você aqui, na prática, ó. Deixa eu dar outro exemplo aqui na prática. Ô, Vitor, chega aqui rapidão. Vou falar aqui, ó. O Vitor já foi meu assessor, é o mais parecido comigo aqui. Ó, Vitor, depois de uma harmonização, assim, ficar mais cheio, vai ficar mais parecido. Parece ou não, gente? Com a lente aqui. Tem que vender uns M7. Ô, gente, o que acontece? O Vitor já foi meu assessor. Vitor hoje, além de executivo de vendas aqui, tá na área de compras e mais umas 40 áreas. A reforma desse espaço aqui, por exemplo, ele comandou assim de uma forma poderosa. E o que acontece? E mesmo depois de entregar bastante, por exemplo, esses dias, eu tive uma conversa com ele aqui que foi difícil. E, além de ser difícil, eu nem dei o contraditório, porque eu tinha outra coisa para poder fazer, e aí ele depois queria falar comigo, nós nem falamos, né? Até hoje. Só que o que acontece? Eu sei que gerou frutos, por quê? Porque eu falei, seu Vitor, deixa eu te falar, você tá de greve aí, você encerrou as vendas, não sei o quê, papapá, papapá. E aí, no outro dia, venda. No outro dia, venda. No outro dia, venda. E aí, o que que acontece? No momento como esse, eu quero que você entenda o seguinte. E aí eu vou te dar uma chave poderosa agora. Nós, seres humanos, somos apaixonados em pessoas perfeitinhas. Deus é apaixonado em vagabundo. Como assim, Paulo? Dá uma olhada nos queridinhos de Jesus, nos queridinhos de Deus, tudo vagabundo. Cara, eu entendo a paixão de Deus, por exemplo, por Isaac, a paixão de Deus por Maria, mas eu não entendo a paixão de Deus por Jacó. Jacó era trapaceiro, o nome é sinônimo. Eu entendo a paixão de Deus por Isabel, mãe de João Batista, né? Mas entender a paixão de Deus, a paixão de Cristo, pelo vagabundo do Davi. Você pode admirar o Davi porque ele derrubou Golias. Mas lembra primeiro que ele matou uma pessoa. Mas lembra que Davi era cheio das esposas e mesmo assim ele estava lá no castelo dele, foi fazer um story. E na hora que ele foi fazer um story, assim, ó, ele estava passando e viu uma menina dançando, estilo TikTok. O nome dela era Batseba, e ele falou assim, ó, quem que é o marido dessa mulher aí? É um tal de Urias. Então é o seguinte, a gente vai enfrentar os Estados Unidos agora. Os caras tudo com fuzil. Urias foi, morreu, e aí, o que que aconteceu? Depois, é esse cara que a Bíblia fala que tem um coração segundo de Deus. Porque Deus não está apaixonado em pessoas perfeitas. Deus está apaixonado em pessoas que têm um coração quebrantado e que têm coragem de engolir orgulho com barbecue. E mesmo na hora que está certo, porque eu tenho certeza, tem coisas que eu já cobrei o Vitor, que eu já cobrei a Roberto, que eu já cobrei a Beatriz, que eu estava errado.
Só que pela minha posição de liderança, eles relevaram e falaram, cara, Paulo pode estar errado aqui 30% ou 50%, você não vou fazer essa conta. Eu vou fazer acontecer porque ele quer que eu cresça. Então, todas as pessoas que crescem, cara, aqui, é justamente por isso. Não é porque eu estou 100% certo, é que os caras entendem que eu tenho algum nível acima deles, assim como eles têm acima do meu em outras áreas, e assim a gente cresce junto. E quando você tem isso, cara, a coisa acontece. A coisa realmente realiza. Eu estava vendo esses dias, ó, Moisés. Moisés era um assassino. O cara escreveu Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio. O cara que, porque assim, não sei se você lembra, o Moisés, segundo os escritos, o que que acontece? O Moisés, ele escreveu a Bíblia ditado pelo Senhor. O Senhor ia ditando e ele ia fazendo. Ele pegou os 10 mandamentos lá das mãos do Senhor, no monte. Então, assim, esse cara foi esse assassino que Deus falou. Então, assim, Deus não quer pessoas perfeitas. Deus quer pessoas que tenham coragem de fazer isso aqui, ó. Engolir orgulho com barbecue. E se você, querido, ó, deixa de perdoar, deixa de avançar por conta de um erro da outra pessoa, saiba de uma coisa, você está condenado a ser fracassado. Porque você nunca vai encontrar uma pessoa perfeita. Não vai. Sabe por que você não encontra uma pessoa para casar? Porque você é a pessoa errada. Porque na hora que você for a pessoa certa também vai aparecer. Você ligou no movimento? Obrigado, Pedro. Então, querido, para de esperar a pessoa certa. Seja a pessoa certa para o casamento. Seja a pessoa certa para ser sócio. Se você ficar fazendo essas continhas de pobre, você nunca vai avançar. Então anota aí. Ó, estamos no quarto. Prioridade, conversas difíceis, engolir orgulho, milha extra. Ó, prioridade, fala Mário Machado, conversas difíceis, engolir orgulho, milha extra. Se ligou no movimento? Legal. Minha caneta? Legal. Paulo! Ô, gente, tá forte a live? Fala não, fala aí. Anota uma coisa. Você quer ter riqueza e felicidade? Aprenda uma coisa aqui, ó. Você quer ter riqueza e felicidade? Eu vou te falar uma coisa. Resolva rápido. Na minha linguagem tradicional, FIA 5. Cara, FIA 5. Resolva rápido, FIA 5. Já fez o disparo, Bia? FIA 5. FIA 5. FIA 5. Resolva rápido, FIA 5. Como assim, Paulo? Explica pra mim. Cara, certamente, vários de vocês que estão aqui na live já identificaram coisas que você tem que mudar. O Erlen tá ali pensando e falou, cara, eu tenho que mudar isso. A Rosa tá ali, a Rosa balanceando, tá ali e fala, cara, eu tenho que mudar isso. O Austin Amaral tá olhando ali e fala, cara, eu tenho que mudar isso. O Alan tava nem esperando assistir essa live, mas ele tá assistindo e fala, cara, é verdade, eu tenho que mudar isso. Aí o Flávio, mesma coisa. O Wagner Aparecido, mesma coisa. O Jaquiel, a Clarice, o Edivan, a Cida, o Simão tá olhando e fala, cara, eu tenho que mudar essa parada aqui. Aí você identificou. Deixa eu te falar uma coisa que você vai fazer. Agora você vai agir. Agora você vai resolver rápido. Sabe por que a maioria não resolve rápido? Eu vou te falar. Por que a maioria não resolve rápido? Porque você fica esperando a melhor forma de resolver. Presta atenção, estou liberando uma chave, uma senha poderosa. Uma senha que abre portas. Sabe por quê? Pronto, agora do 4G vai ficar melhor. Sabe por quê? Fala Diogo Miranda. Sabe por quê que você não resolve as coisas rápido? Vou te falar. Por que você não resolve? Ah, agora melhorou a internet. Sabe por que você não resolve, Cíntia? Sabe por que você não resolve, Raquel, Rogério, Alexandre, Alan, Para, Francisco, Juliano? Sabe por que vocês não resolvem? Porque vocês estão procurando a melhor forma de resolver.
Ei, escuta. Vocês estão procurando a melhor forma de resolver. Quem procura a melhor forma de resolver não resolve. Não resolve. Você fala assim, cara, eu vou ter essa conversa com a minha esposa. Mas se a minha esposa falar tal coisa, o que, que eu vou falar? Eu vou ter essa conversa com o meu chefe, com o meu líder. Mas se ele falar, cara, para com isso. Ei, escuta. Sabe por que você não resolve rápido? Porque você está procurando a melhor forma. Gente, isso é uma cilada. É uma cilada, Bino! Ô, Bino, é uma cilada, Bino! Para de esperar a melhor forma de resolver. Para de esperar a melhor hora. Ó, vários de vocês... Gente, eu sei quando uma pessoa quer conversar comigo, Beatriz. Quando a pessoa fica me rondando. Porque eu fico olhando na face dela. O corpo dela me emite sinais. O corpo dela grita. O olhar, tal, eu tô quase 40 mil horas de sala de aula. Eu sou muito bom nisso, velho. Eu sei quando a pessoa fica me rondando. E aí, eu vou dar um exemplo. Lógico que eu nunca fui para essas festas onde os homens ficam dando em cima de meninas e tal, que não sei o quê. Mas, uma vez na vida eu fui. E aí, como é que é? É assim, ó. Você começa a conversar aqui. Wesley, cheguei. Wesley, também nunca foi para uma festa assim, mas vamos imaginar, Wesley, que a gente já foi para o show. Cheguei, parece que... Vamos imaginar que a gente já foi para o show, nós nunca fomos, né? Para show, para festinha e tal. Onde fica aqueles caras querendo namorar as meninas, não sei o que, né? Mas vamos imaginar que a gente já tenha ido alguma vez. Eu já fui uma vez. Você já foi uma vez? Uma vez, né? Aí o que acontece? Olha como é que é a pessoa que não resolve as coisas. Você tá aqui conversando, aí você conversa assim, ô, gatinha a menina ali e tal, aconteceu o quê, papapá. Aí você começa a falar assim, pô, vou chegar na menina ali e tal, não sei o que, vou falar. Aí lembra da cena. Você vai até a menina, tuque, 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 tuque. Aí beleza, aí você fica ali, vê cada movimento. Aí o que acontece? Você tá chegando perto, na hora você criou coragem. Aí a menina, por algum motivo, olha pro lado. Aí você fala, não, isso é um sinal pra eu não ir. Aí você vai e passa direto. O coração acelerou, mas você não teve coragem de ir. Tem um cara que fez pior. O apelido dele é Já Vai. Por quê? O cara ficou 3 horas, velho. O cara ficou 3 horas olhando para a menina. Ele chegou na festa, era 30h. Quando deu 3 horas da manhã, ele criou coragem e falou e foi até a menina. Quando ele chegou, a menina começou a sair. Aí ele olhou para mim e falou assim, e todos os meninos, os amigos observando, falou assim, já vai? Até hoje o apelido do cara é Já Vai. Mas por quê? Cara, quando você pensa demais, você não resolve. Entendeu? Querido, quando você pensa demais, você não resolve. O cara falou, se for também não tem problema. As pessoas são normais, fazem coisas, depois muda. Não, as pessoas, mas eu e o Wesley, jamais. Você é louco. Eu e o Wesley em show. Pelo nível de vergonha que a gente tem, a gente não tinha coragem de falar com as meninas. De jeito nenhum. Então, temos aqui uma tentativa de assassinato aqui. Então, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Cara, isso é você pra conversar sobre a sociedade. Isso é com você pra fazer uma proposta. Isso é com você pra poder pedir. Isso é você pra pedir um desconto. Cara, enquanto você for essa pessoa, fica pensando demais. Cara, quem pensa demais não faz nada. Sacou? Não faz. Querido, mesmo que você seja o Brian, mesmo que você seja o Jirai, tem chance de dar errado. Mesmo que você projete, tem chance de dar errado. Então para de ficar pensando o tempo todo. Uma das melhores formas, tem alguns dias que eu não faço reunião desse jeito aqui, que é uma das melhores formas, uma das melhores reuniões, que eu, uma das melhores formas de fazer reunião que eu já inventei foi assim, ó. Sou eu que inventei. Eu coloco 10 assuntos.
Ah, não, semana passada a gente fez uma dessa. Eu coloco 10 assuntos. Aí eu coloco um relógio e falo 3 minutos para tomar decisão sobre isso. Então, cara, eu vou tomar a melhor decisão nos 3 minutos que eu tenho para tomar. Presta atenção hoje. Ô, Mari Castro, presta atenção. Tome a melhor decisão que você puder tomar, mas dentro de um determinado prazo. Porque daqui a pouco, a melhor decisão é pior do que a decisão... daqui a pouco a melhor decisão é pior do que a decisão bosta que você iria tomar, porque passou o tempo. Você entende a parada? Passou o tempo. Passou. Uma das coisas mais importantes nos negócios chama-se timing. Não é time não, tá? Eu falo timing, todo mundo escreve time. É isso aqui, ó. Timing. Ó. Timing. Timing. Sacou? Timing. T-I-M-I-N-G. Cara, timing. Cara, resolva rápido. Ei, resolva rápido. Olha o Davizão aí, meu sobrinho. Esse aí eu levo pra jogar bola desde 5 anos de idade. Você tá onde, o Davi? Tá no São Bernardo? Ou como se fala aqui em São Paulo, São Bernardo? É assim que fala, São Bernardo? Interior. Tem dois R's, São Bernardo. É assim? São Bernardo. Eu falo os dois? São Bernardo. Aí não termina. Fala até amanhã. Então, querido, cara, time. Resolva rápido. Eu quero que você entenda o seguinte: não espera a melhor forma. Vai lá e resolve. Vai lá e resolve hoje. Ei, vá lá e resolve hoje. Vai lá e resolve hoje. Resolva rápido. Resolva rápido. Oh, cara, essas lives aqui, se eu pensar demais, eu não venho fazer. Se eu pensar demais, eu falo assim, cara, de onde vai vir o assunto? Mas é impressionante como os assuntos aqui são inacabáveis. Quanto mais eu falo, mais assunto vem. É impressionante. Você entende a parada? Sabe por que a maioria das pessoas procrastina? Porque elas estão esperando a melhor forma de resolver. Não existe a melhor forma. Existe o agora. Vá lá e resolva, meu filho. Vá lá e resolva. Vá lá e resolva. Mexa naquilo que está parado. Ei! Ei! Não sei se você lembra, Wesley, mas tem uma passagem na Bíblia que fala sobre um paralítico que estava ali na beira do tanque de Bethesda. E aí, o que que acontece? Acha essa passagem aí. Sobre o anjo que movia as águas lá no tanque de Bethesda. Olha só, querido. Diz a Bíblia que de tempos em tempos passava um anjo. Quem aí na live souber mais rápido, escreva aqui para mim. Está lá em Mateus alguma coisa. Sempre que um anjo passava e movia as águas no tanque, acontecia um milagre. Gente, tem uma mensagem aí. João 5. Deixa eu ver. Mas já coloca no... Mas já coloca no... Na parte do anjo movendo as águas. Aqui, ó. Olha só que interessante isso aqui. Isso aqui vai curar muita gente. Mais tarde, Jesus subiu a Jerusalém para uma das... Eu estou lendo João capítulo 5. Mais tarde, Jesus subiu a Jerusalém para uma das festas religiosas judaicas. Dentro da cidade... Ô, gente, primeira coisa que eu aprendo aqui. Jesus foi para a festa. Jesus estava na festa. Ô, vê se você se cura dessa... chatice sua, vai pra festa. E ó, corta a live, flow, desativar o wi-fi, que também hoje cortou várias vezes a live por causa disso aqui.
Isso é a arma do inimigo. Olha só, mais tarde, Jesus, olha isso, 30 segundos para o negócio voltar. Tocou um alarme aqui, coisa do cão querendo atrapalhar. Mais tarde, Jesus subiu a Jerusalém para uma das festas religiosas judaicas. Dentro da cidade, próximo da Porta das Ovelhas, ficava o tanque que, em hebraico, se chama Betesda, com 5 alpendres cobertos em volta. Multidões de doentes, presta atenção, multidões de doentes, coxos, cegos e paralíticos, estavam ali deitados à espera de um certo movimento da água. Presta atenção, presta atenção. Multidões estavam ali deitados à espera de um certo movimento da água. À espera de um movimento da água. Pois de vez em quando vinha um anjo do Senhor que agitava, e a primeira pessoa que nela entrasse, logo depois ficava curada. Rapaz, só de ler o texto eu já fico curado. Logo, cara, só de ler. Não. Vê se você consegue entender isso aqui. Pois de vez em quando vinha um anjo do Senhor. Vinha um anjo do Senhor que agitava a primeira, ó, um anjo do Senhor que agitava as águas, e a primeira pessoa que entrasse era curada. Ou seja, o anjo vinha e fazia um movimento. Toda pessoa era curada? Não. O primeiro que entrasse na água. Meu amigo, se você acredita na Bíblia, você acredita nesses relatos, e você for uma pessoa lerda a partir de hoje, você está maluco. Eu quero que você entenda que não é apenas sobre movimento. Separa isso aqui para eu falar no HP, isso aqui é muito forte. Na hora que eu falar do FIA 5, pode colocar lá no slide. Cara, não é apenas sobre se movimentar. É sobre se movimentar rápido. É sobre se movimentar rápido. Apenas o primeiro, está aqui, está escrito, apenas o primeiro é que era curado. Se ligou? Apenas o primeiro. Então, querido, eu quero que você aprenda uma coisa. Você tem que aprender a resolver rápido as paradas. Você percebeu um sinal do Senhor. Às vezes você já recebeu uma palavra do Senhor que é para você mudar. Você recebeu uma palavra do Senhor que é para você fazer uma live. Uma palavra do Senhor que é para você tocar determinado negócio. Só que sabe o que você está fazendo? Você está parado. Sabe o que você está fazendo? Você está reclamando. Sabe o que você está fazendo? Você está esperando o melhor dia. Você está esperando a melhor hora. Sai daí, rapaz! Sai daí, se movimenta! Se movimenta, acelera, acelera, acelera. Resolve rápido essa parada aí. Alguns de vocês já decidiram, vou estar com o Paulo no sábado e domingo no Beto HP. Ei, deixa eu te falar uma coisa. Velho, se mova. Se mova. Você já recebeu uma palavra, né, para você estar com a gente? Se não for, tá tudo bem também. Mas se for, se move logo. Se move. Eu nem estou falando que você vai comprar, mas assim, ó. Só fala assim, ó. Você que já teve vontade de fazer o HP. Eu quero só que você escreva assim, ó. HP. Ó. Se não tivesse problema com dinheiro. Quem de vocês aqui, por exemplo, faria nesse final de semana? Só escreve assim, para eu saber. Escreve assim, ó. HP. Só escreve. Querido. Sem brincadeira. Assim, ó, de verdade, quero que vocês separem para mim todas as pessoas aí, Beatriz, que estão desse jeito. Coloquei todo mundo que colocar HP aqui, eu quero que anote o nome aqui. Querido, você que está me assistindo aqui, ou, sem brincadeira, querido, a água está se movimentando, só que você tem que ser rápido.
Tem coisa na sua vida que está travada porque você não se mexe. Tem coisa que está na sua vida travada porque você não se movimenta. Tem coisa que está travada na sua vida, cara, simplesmente porque você não faz como aquelas pessoas que estavam ali na beira do tanque de Betesda. Não é só, Beatriz, sobre ver o movimento, é sobre se jogar após o movimento. Não é sobre ver o mover das águas. Tem gente, Beatriz, quando a gente lê em outro momento, a gente vê que, na verdade, esse povo estava ali há mais de, tem gente que estava ali na beira do tanque há mais de 30 anos. E via sempre o movimento, mas não recebia milagre. Tem gente que anda ao meu lado, tem gente que anda ao lado dos maiores, mas não tem milagre financeiro, espiritual, emocional, na saúde. Por quê? Porque você está perto do mover, mas você não se move. Querido, não adianta estar... Essa é forte, hein, gente? Nota para mim. Não adianta estar perto do mover se você não se move. Não adianta estar perto do mover se você não se move. Não adianta. Não adianta. Você quer de verdade? Você quer de verdade experimentar o milagre? Na hora que você vê, não, você está louco. Acha uma outra passagem aqui para ver se o pessoal... Talvez você não acredite em mim, mas você vai acreditar na Bíblia. Lembra da moça? Eu vejo uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem, mas esse é o milagre. Ok? Falei, o profeta viu uma pequena nuvem. E o profeta vendo a pequena nuvem, ele já sabia que ia chover. Cara, você está esperando ver um céu cheio de nuvens para acreditar que vai chover sobre a sua vida. Mas eu quero que você entenda uma coisa nessa manhã. Quando você acredita na grandeza do Senhor, você não precisa de um céu cheio de nuvem para acreditar que vai chover. Querido, se você vir no canto da montanha um pouquinho, se você ver alguns centímetros de nuvem, isso já é o suficiente. Já é o suficiente. Já é o suficiente. Olha só, presta atenção. Vou falar para você aqui. É que aqui tá misturado, né? Dá uma olhada aqui. Querido, presta atenção. Enquanto o pessoal acha, ele tá lá no livro de Reis mesmo. Querido, o anjo fazia o movimento, mas o fato de acontecer o movimento de Deus não quer dizer que vai acontecer algum movimento na sua vida. Se ligou? Você precisa se movimentar. O anjo movia o tanque de Betesda e era apenas o primeiro que era curado. Você viu o movimento? Faz assim, ó. Se joga. Agora, ó, primeiro livro de Reis, capítulo 18, versículo 44. Na sétima vez o servo disse: uma nuvem tão pequena quanto a mão de um homem está se levantando do mar. Então Elias disse: vá dizer a Acabe, prepare o seu carro e desça, antes que a chuva o impeça. Antes que a chuva o impeça. Ô, gente, o Elias era muito doido.
Elias era macho, ele acreditava na palavra do Senhor. Olha isso. Uma nuvem tão pequena. Olha o tamanho da nuvem. Do tamanho dessa mão. Tinha uma nuvem desse tamanho. E Elias falou o seguinte: fala para o Acabe se preparar, porque daqui a pouco vai ter tanta chuva que esse pessoal não vai conseguir nem se mexer, que o pessoal não vai conseguir passar. Gente, uma nuvem do tamanho da mão de um homem foi o suficiente para Elias acreditar, Vinícius, para Elias acreditar, Keila, que era para ele, que era para o Acabe se movimentar. Querido, você está esperando uma tempestade começar para você acreditar na chuva de bênção do Senhor sobre a sua vida. Elias só precisou de menos que uma ameaça. Menos que uma ameaça. Foi uma nuvem do tamanho da mão de um homem. E Elias falou: vai chover. A próxima super tempestade vai acontecer. Quantas palavras você vai esperar receber para você acreditar que você tem que se movimentar? Ei, se mova. Se mova. Se mova. Ei, se mova. Querido, sexto hábito para você gerar riqueza e felicidade na sua vida. Ei, sexto hábito. Quero que você anote aí. Sexto hábito. Sexto hábito. É o hábito. Dá uma folha aí, Beatriz, por favor. Dá uma folha aí. O sexto hábito é o seguinte. Essas folhas é bom guardando, grampeando, tá? Vai trazendo você com as branquinhas. Sexto hábito é o seguinte. Querido. É o hábito de focar, parece simples, mas é poderoso, focar naquilo que você quer. Ô gente, deixa eu ensinar uma coisa simples para vocês aqui hoje. Deixa eu ensinar uma coisa simples, dá uma folhinha dessa aí, por favor. Pode ser. Ó, deixa eu ensinar uma coisa. Cara, pega um pedaço de papel e anota as coisas que você quer. Fala, Bruno Mendes, grande abraço, querido. Pega um pedaço de papel, ô querido, o embaixador, pega um pedaço de papel e anota o que você quer para sua vida. E coloca esse papel dentro do seu tênis, né? Coloca esse papel dentro do seu bolso e coloca. Você tem que dar um jeito de ficar focado naquilo que você quer. Tem gente que passa o dia inteiro atraindo o que não quer. Se você está falando de desgraça, se você está falando de doença, se você está falando de dívida, você atrai dívida. Se você está falando de viagem, se você está falando de milagre, se você está falando disso, é isso que você atrai. Você atrai aquilo que você vibra. Então, pega um pedaço de papel, velho, e anota o que você quer para a sua vida, querido. Anota, ó, eu e a Bela e a esposa, os outros filhos, né? Eu e a Bela no Magic Kingdom em 2023. Aqui, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Anota. Uma das coisas mais importantes que eu vou realizar esse ano é levar a Isabela para Paris para se divertir no Magic Kingdom. E eu vou falar uma coisa para vocês. Hoje mesmo eu vou resolver isso. Hoje mesmo eu vou dar um jeito de comprar passagem. Nem que eu vá lá e um dia. Vou um dia, brinco e volto no outro. Tô nem aí para compromisso. Sabe por quê? Porque eu acabei de anotar aqui e lembrei de uma coisa. Se eu fizer todas as outras e não fizer essa, cara, não vai ter graça.
não vai ter graça. Você sabe qual era o meu maior desejo ano passado? 2022? Eu vou te falar. Talvez vocês não saibam, mas com 4 anos de idade, a minha filha, a Isabela, não falava uma palavra. E teve um dia que eu estava fazendo uma live. Era mais ou menos a essa altura do campeonato do ano passado, julho, agosto. E aí eu pedi para as pessoas colocarem os desejos ardentes dela, fazer uma clarificação 10x e anotar tudo que elas queriam para a vida delas. E aí eu mesmo comecei a anotar para mim também. E eu percebi que o que eu mais queria no ano passado era ver a minha filha falar, era escutar ela falar papai. E sabe de uma coisa? Fantástico, poderosa. Eu escrevi lá, eu quero ver a minha filha falar 50 palavras em 2022. A gente fez milhões em 2022. Eu conheci vários países. Eu fiz um monte de coisas. Mas, cara, se Deus chegasse em mim e falasse assim, cara, você vai ter que trocar tudo por essa palavra, papai. Eu teria trocado tudo, absolutamente tudo. Eu queria 50 palavras, mas uma palavra da boca da minha filha, eu trocaria tudo, todos os milhões. E se eu precisasse ter ficado assim, ó, parado, 365 dias, só focado nisso, eu teria feito. E, cara, no dia 31 de dezembro de 2022, eu levo a minha filha para dentro do quarto. E, cara, agora eu vou ver se realizou as 50 palavras. E eu ia falar umas palavras e ela ia repetir. Ela falou mais do que 50 palavras. E o que talvez você não saiba, você que é novo por aqui, é que a primeira frase que a minha filha falou, a primeira frase que ela construiu, que saiu da boca dela, foi assim, ó, papai, eu te amo. Você tá louco, né? Você não tá entendendo. Você não tá entendendo. A Isabela senta na mesa com a gente hoje, pessoal, e a gente precisa fazer ela parar de falar. Assim, precisa fazer não, porque eu não faço, né? Mas vem bem aqui, Isabela, cala a boca. De tanto que ela tá falando. De tanto que ela desenvolveu. Cara, mas assim, ó, com as mãos do Paulo Machado, não dava pra fazer. Eu escutei de alguns médicos que, olha, provavelmente ela não vai falar. Mas eu nunca acreditei na boca do que saiu. Do que saiu da boca do homem. Mas acreditei naquilo que eu esperava do Senhor. E hoje eu vivo uma realidade incrível. Fazer milhão não me impressiona mais. A gente faz isso todos os meses. Mas, cara, cada evolução que eu tenho de carinho, de afeto com os meus filhos, cada crescimento que eu vejo a Bela ter, eu falo, cara, é surreal, é simplesmente sensacional. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Sabe o que vai te dar força para você construir riqueza, para você ser feliz o tempo todo? É você focar naquilo que você quer. Ei, seu presente, ó, escuta. Quero que você entenda, seu meio não é o final, sua atual situação não determina o seu destino, sua atual situação não determina onde você vai chegar, não determina. Você tem o poder de mudar o rumo da sua história ainda hoje. Só que o que acontece, querido? Você tem que vibrar dia e noite aquilo que você quer. Dia e noite, na parede do seu quarto, você tem que ter um quadro dos sonhos. Querido, você tem que conversar, você tem que trocar ideia. Você tem que entrar no site e ver quanto que está a passagem. Para Disney, para, sei lá, para Estocolmo.
Ó, ontem eu comprei uma passagem para ir pro Chile. Eu vou viajar para esquiar. Ontem o amigo me chamou, o Marçal. Bora, Marçal. Bora. Desde ontem mesmo comprei a passagem, já reservamos o hotel e vamos para uma estação de esqui. Esquiar. Vamos passar lá 4, 5 dias. Sabe o que acontece? Às vezes você acha que é perda de tempo, né? Mas é para ter essa liberdade, é para ter essa liberdade que a gente se esforça. É focando em ter esses momentos que a gente faz o que tem que ser feito. Sacou a parada? Então, querido, eu não estou aí com você, mas eu sei que é desafiador. Eu sei que às vezes você tem vontade de parar. Mas, querido, se você tem vontade de parar, faz o seguinte: dá uma respirada. Se precisar tirar um cochilo para descansar, tira. Só que se levante mais forte. Porque a palavra do Senhor diz que... a glória da segunda casa será maior do que a primeira. Ali falou assim: vai, Paulo, toma passagem, vai com a Isabela para dizer, seu sonho merece ser realizado. Isso para mim, sabe, gente, não... Vocês sabem, para mim, isso não é... Não está dentro da categoria dos sonhos. Isso é uma vontade, tipo... Eu, sinceramente, dá para comprar passagem hoje para Disney, ir lá e realizar. E por que é importante eu falar isso? Presta atenção, por que é importante eu falar isso? Porque tem coisas... Por exemplo, se eu for comprar uma casa de 50 milhões de reais, eu vou precisar fazer conta, eu vou precisar pensar em várias possibilidades, tarará, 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 eu preciso projetar isso, aquilo, outro, tarará, tarará, sacou? Mas a viagem para Disney, eu já fui, inclusive, várias vezes, aqui durante a pandemia não deu para levar, foram quase 3 anos aí, né, parada. A Isabela só tem 5, os primeiros 2 anos a gente estava viajando para outros lugares, então não levava ela, aí acabou que a pandemia atrasou. Só que é justamente nesse ponto que eu quero tocar. Existem coisas simples, que não está dependendo de dinheiro, não está dependendo de nada, e você está só procrastinando, sacou? Então, o que é, na sua vida, esse desejo que você não está fazendo, que você não está realizando, que você está priorizando outras coisas? O quê? Sacou a parada? O quê? Então, Patrick, Amanda, Ayrton, hoje é o dia, hoje é o momento. Hoje é o momento de você fazer. Hoje é o momento de você fazer. Ei, hoje é o momento de você fazer. Querido, deixa eu explicar uma parada pra você aqui. Ó, olha o sétimo hábito. É esse aqui, ó. Vou falar de um jeito que você pode entender. Aqui, ó. Sétimo hábito: meter o louco. Eu vou explicar de um jeito assim, que seja didático pra você. Mete o louco. Cara, você quer ter riqueza e felicidade? Mete o louco. Para de pensar demais e faz. Para de pensar demais e faz. Mete o louco. Você tem que ter o hábito de vez em quando, cara, de meter o louco. Sabe? Mete o louco. Tayara, mete o louco. Cara, mete o louco, velho. Mete o louco. É o famoso dane-se, velho. A sutil arte de ligar o foda-se.
Mete o louco. Faz, mano. Sacou? Senão, você vai simplesmente ficar toda hora planejando. Seu perfeccionismo vai te matar. Seu perfeccionismo vai... Você é prisioneiro do seu perfeccionismo. Você é prisioneiro do jeito perfeito de fazer as coisas. Ei, querido, mete o louco. Querido, mete o louco. Mete o louco. Sabe por que muitas pessoas... Escuta. Sabe uma coisa? Sabe por que muita gente comete suicídio? Sabe, olha? Porque não mete o louco, velho. Sabe, a pessoa tá arrasada, chateada. Cara, mete o louco. Mete o louco, tem um monte de gente te ligando, você tá devendo. Cara, mete o louco, liga pro cara e fala, mano, tô quebrado, velho. Aconteceu isso e isso. Não dá desculpa. Fala assim, cara, eu tô errado, velho. Assumo, eu fui um bosta com você. Mas a parada é o seguinte, fala, irmão, quando eu me levantar aqui, você vai ser o primeiro que eu vou honrar. Você não vai precisar ligar pra mim, eu vou ligar pra você. E resolve essa porra. Você tem que resolver alguma coisa com teu sócio? Cara, mete o louco. Mete o louco, velho. Mete o louco, conversa com teu sócio, velho. Você não tem a melhor forma, mete o louco, conversa do jeito que dá. Sabe por que muitos de vocês não vêm pro HP nesse final de semana? Não vêm pro Quatro Portas? Não vêm pro Mensageiro Milionário? Porque você não mete o louco. Ah, eu vou conversar com a esposa. Eu vou conversar com o marido. Eu vou conversar com o meu pai. Eu vou conversar com a minha avó. Eu vou acontecer o quê? Não, mete o louco, velho. Mete o louco. Você acha que minha vida teria mudado se eu ficasse pensando na minha situação? Não. Querido, na cabeça dos outros, presta atenção. Eu era um verdadeiro bosta. Um cara, aqui tá aí o Gils, que assim como eu, da Ceilândia. Moço, quanto na vida um habitante do Setoró, com todo respeito ao Setoró que eu tenho. Morador da Ceilândia, da M Norte. O cara jogava um golzinho na rua. Onde o cara desse, velho? Ia tá enfiado dentro do condomínio que eu moro. Jogando tênis com o Kaká, melhor jogador do mundo. Marcando para bater bola com o Alexandre Pato. Cultuando junto com a Patrícia Bravanel. Vizinho do Paulo Vieira, do Portioli. Onde, cara? Ei, deixa eu te falar. Onde? Não tem como, velho. Onde? Andar de Porsche, comprar um Porsche à vista. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Quer crescer na sua vida, filho? Se você não vem de uma família rica, você não tem pedigree. Se você é um pobre, você quer virar um ex-pobre, não tem como ser. Ó, pensando nos mínimos detalhes. Tem hora que você vai ficar devendo. Tem hora que você vai ter um monte de conta para pagar. Só que, deixa eu te falar uma coisa aqui. Querido, deixa eu te explicar uma coisa. Se você não meter o louco, sua vida não muda. Não muda. Quer mudar teu casamento hoje? Mete o louco. Sacou? Mete o louco. Para de milindre. Ah, porque ele falou isso. Ah, porque ela falou isso. Ah, porque ele me traiu. Ah, porque ela me traiu. Mano, não vale a pena estar no casamento? Para com esse milindre. Perdoa. Perdoa essa merda e avança. Para de ficar preocupado com o que os outros vão falar. Se você perdoou ou não perdoou, dane-se. Tem gente que quer estar junto no casamento, mas está preocupado com o que a mãe vai falar. O pai vai falar. Foda-se. Mete o louco. Ah, vou fazer uma live, mas não sei o que meus amigos vão pensar. Foda-se. Problema deles. Mete o louco, velho. Mete o louco. Falou, quero ir pro HP, mas eu não sei se o fulano... Querido, deixa eu te falar uma coisa. Foda-se.
Eu desejo que você se liberte hoje. Eu desejo que você se liberte. Sai dessa escravidão, mete o louco. Cara, mete o louco, para de pensar demais, velho. Faz, vai. Para de pensar demais, mano. Avança. Avança. Mete o louco, seja ousado. Eu sou se você, sinceramente, esse final de semana, você quer mudar, você quer avançar, vem estar com a gente aqui, do HP, vem aqui, vem estar com a gente, vem passar um dia comigo no Quatro Portas na sexta-feira. Você é mentor, quer fazer, tem alguém aqui que é mentor e quer fazer pelo menos R$1 milhão com mentoria, quer ter liberdade financeira, geográfica, de tempo, morar onde você quer? Eu vou falar uma coisa pra você, vem pro Mensageiro Milionário. Ó, você que quer ser mentor, presta atenção, você que quer ser mentor, quer fazer pelo menos R$1 milhão de mentoria por ano, e quer aprender tudo que eu aprendi, eu vou abrir a caixa preta no evento daqui a pouco, que vai acontecer em setembro. E aliás, quem entrar no Mensageiro Milionário hoje, eu vou dar o Quatro Portas de brinde. O Quatro Portas, que custa R$10 mil, vai de brinde para quem entrar no Mensageiro Milionário hoje. Você que quer ser mentor, quer virar um mensageiro milionário, coloca o DDD e o número aqui e eu vou te falar uma coisa. Eu garanto, eu vou ligar para todo mundo, junto com o pessoal do meu time aqui, eu mesmo vou ligar. Não vou, às vezes eu não fico 15 minutos, 30 minutos, mas dá um alô, vai ser para todos que colocaram o número aqui. Paulo, eu quero ser mentor. Cara, deixa eu te falar uma coisa. De verdade, coloca aí. Eu quero ver vocês aqui comigo. E quem entrar no mensageiro, vou te falar uma coisa. Quem entrar no mensageiro, isso é para quem quer ser mentor e quer bater pelo menos R$1 milhão com mentoria. Eu vou ensinar você a criar, vender e entregar mentoria, high ticket, mastermind e eventos presenciais que podem bater mais de R$1 milhão, como eu faço. É surreal. Surreal. E detalhe. Querido, eu vou te falar, é algo assim que você não vai encontrar em absolutamente lugar nenhum. Eu abro a caixa preta mesmo sobre isso. É a melhor coisa que você pode fazer na sua vida se você quer ser mentor, ok? E quer viver disso. Coloca o DDD e número aqui. Eu não vivo só disso, né? Eu tenho mais de 10 negócios, mas ó, coloca o DDD e o número aí. Cara, eu vou entrar em contato com você aí, tá? Eu vi que você tava esperando o contato. O Juan falou com você aí, né? Pode deixar que eu vou fazer... Acabou a live aqui, eu vou fazer contato com você. Fica ligado aí. Recebi seu áudio lá do Elmer, tá? Querido, já vi um vídeo seu no YouTube falando sobre cartório. Até hoje eu tenho, Marcos Paulo. Um preparatório para cartório. Paulo, mensageiro milionário presencial? É. É, senhor. Mari Castro, coloca o seu DDD e número aí que eu vou te ligar também. Ok? E vai ser logo depois aqui da live. Coloca aí, gente. Querido, hoje é o dia. Anota aí, ó. Ó, isso aqui, Wesley, eu tenho que... Essa live aqui, eu quero ela transcrita. Essa live foi foda. Vou fazer um livro dessa live aqui. Vamos ver se a gente consegue falar com a menina agora, com a Mari. Aqui, ó. Prioridade, conversas difíceis. Anota aí, vai. Prioridade, conversas difíceis. Engoli orgulho com barbecue. Ah, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Esse final de semana tem HP. Então, as vagas pro Mensageiro Milionário vão esgotar nesse final de semana. Porque vai ter muita gente. E o Mensageiro Milionário tá limitado a 20 pessoas. Então, vai, na verdade, não vai dar pra quem quer. E eu não sei se eu vou fazer outra turma. Quando que eu vou fazer outra turma? Tem essa agora de setembro e depois eu não sei. Ok? Aqui, gente, ó. Prioridade, anota aí. Conversas difíceis. Engolir orgulho. Milha extra. Resolver rápido. Focar naquilo que você quer. Meter o louco. Cara, tô doido. Fazer um livro curtinho, igual tem os 10 hábitos.
Quatro dias de setembro, 12, 13 e 14, Mari Cássio. Você tem que estar dentro do Mensageiro Milionário. Você é uma mulher de luxo. Agora nós vamos fazer um momento de gratidão, um momento de envio de amor e um momento de visualização. Depois de 1h35 de live. Ai, ai. E eu vou fazer mais duas lives hoje. Bora! Fazer um momento de gratidão, momento de envio de amor e momento de visualização. Bora, Joyce Azevedo. Bora! Joyce Azevedo é gestora de um dos nossos centros de eventos, que é o Centro de Convenções Paulo Machado. Aliás, vocês que querem fazer eventos, nós temos dois centros de eventos em Alphaville. Vou passar a avisar todo dia aqui em live, viu, Wesley? O melhor é meter o louco, é bíblico. Foi o que Davi fez, né? O que Davi fez? Davi meteu o louco. Davi meteu o louco. Presta atenção. O moleque tinha 17 anos de idade e resolveu enfrentar um gigante, cacete. Olha o que, que ele fez. Ele meteu o louco, ele pegou uma pedrinha, ó. Vum, jogou. E, cara, venceu. José, querido, José, o cara dentro da cadeia, o cara, em vez de vitimizar-se, ele fazia o seu melhor. José meteu o louco e virou governador do Egito, que ele meteu o louco. Abraão saiu da terra e da parentela. Abraão, sai da sua terra e da sua parentela. Ele saiu do lugar que ele morava, de onde ele tinha, para um lugar que ele não conhecia. O que Deus falou para Abraão, gente? Mete o louco! Pois Deus fez. Vê se tem lógico. Deus chega para Pedro, para o irmão, Jesus, né? E falou, seguinte, tem um exceção de pescadores de homens, agora tem um exceção de pescadores de peixe, agora são pescadores de homens. Larga essa rede aí e me segue. Jesus não apresentou business plan. Cadê o business plan do maior líder de todos? Cadê? Cadê? Cadê o business plan do maior líder de todos? Jesus! Jesus chegou nos filhos de Zebedeu, Jesus chegou em Pedro, no irmão dele, e falou, larga o que você está fazendo e me segue. Nenhum deles perguntou, cadê o business plan? Eles simplesmente meteram o louco e seguiram Jesus e estão marcados para a história. Perguntaram para o Elon Musk se ele fez o business plan da SpaceX. Ele não fez. Ele não fez o business plan da SpaceX. Ele só meteu o louco. Querido, a loucura de Deus é mais sábia do que os homens. Se você está firmado em Deus, você não vai caminhar dependendo do chão. Porque Pedro andou sobre as águas. Enquanto Pedro estava focado em Cristo, ele andou sobre as águas. Mas quando ele olhou para a dúvida dele, ele submergiu. Se você hoje entendeu o que eu estou falando, você vai parar de viver de condição e você vai passar a viver de decisão. E você vai passar a viver de decisão. Aliás, eu vou até fazer uma coisa aqui, eu vou aproveitar antes da gente fazer um momento grave. Seguinte, ó, quem tá aqui nessa live digitar HP, ao invés da gente vender o HP por R$2.500, que é o preço mínimo, eu vou liberar aí por R$597, e você pode assistir online se você quiser, não precisa nem vir para Alphaville. Você pode fazer aí na tua casa, só digitar HP aí. Você pode pagar inclusive parcelado, 12 parcelas de R$59. Você pode assistir junto com a sua família, pode assistir aí tranquilo, junto com a sua família, de boa, de boa, de boa, de boa. Pode assistir aí junto com a sua família. Não tem problema. Você ligou? Não tem problema. Pode assistir aí. Junto com a sua família. Ou você pode participar aqui de modo presencial. Ok? Só digitar aí HP. Ok? Eu vou dar 15 minutos. De agora até 15 minutos depois da live é o tempo que você vai ter aí. Para você fazer o pagamento. Se você fizer durante a live, eu ainda te dou um prêmio, mas aí você vai ter que ser muito rápido, você vai ter que fazer em 5 minutos. Quando você digita HP, chega uma mensagem para você aí.
com o link. Aí é só ir lá e pagar. Você ligou no movimento? Só digitar aí. Uou! Bora! E bora fazer. Bora, Rafaela Machado. E bora pro momento de gratidão, momento de view de amor, momento de visualização. Bora, Defrade. Bora, Rafael Lima. Boa. Bora fazer um momento de gratidão. Bora. Quando ele vem? Tá aí? Então, bora. Wesley, dos teclados. Vai soltar aí a música. Pode soltar, irmão. A minha pergunta para você nessa manhã é a seguinte: pelo que você é grato? Eu sou grato por mais um dia de vida, sou grato pela presença do Senhor na minha vida, pela presença do Senhor nessa live, sou grato pelas palavras que vieram até os meus lábios para que eu pudesse entregar uma mensagem para você. Eu sou grato porque um novo tempo nasceu nessa manhã e várias pessoas vão ter coragem de ter as conversas difíceis que elas não tiveram até hoje. Várias pessoas. Eu sou grato porque os corações estão sendo restaurados nessa manhã. Sou grato pela palavra que eu recebi ontem da minha amiga Lúcia Carnevale e da Vingadores. Sou grato, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu sou grato pelas pessoas que o Senhor tem colocado na minha vida, pelos meus sócios, que são mais sábios do que eu, com os quais eu aprendo o tempo todo. Muito obrigado, Senhor. Sou grato pelas novas empresas. Sou grato pelo sopro do Senhor. Sou grato pela sua graça. Sou grato pelos amigos de longa data, como o Gilson. Sou grato, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado pelo seu mover, Senhor. Que palavra foi essa, Senhor, hoje? Muito obrigado. Muito obrigado por me lembrar, Senhor, que não bastava o anjo mover as águas do tanque de Betesda. Só o primeiro a se jogar era curado. Obrigado, Senhor, por essa palavra. Essa palavra mexeu muito comigo hoje. Senhor, obrigado pela tua visão. Obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado pela sua visão. Muito obrigado. Muito obrigado, Senhor. Obrigado pela vida do Rogério Pena. Foi uma bênção na minha vida. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado pelos amigos que nem sempre falam o que eu quero ouvir, mas falam aquilo que eu preciso ouvir. Muito obrigado pela vida da minha esposa. O Senhor me abraçou com uma mulher com quem eu quero estar todos os dias da minha vida e da eternidade. Muito obrigado pela sabedoria que o Senhor coloca no coração dela, de uma maneira especial. Obrigado pela vida da minha mãe, que teve que ser uma desbravadora de caminhos para que hoje eu pudesse viver aquilo que eu estou vivendo. Muito obrigado que ela e meu pai tiveram coragem antes de eu ter. Foram eles que se moveram, Senhor, para que o milagre pudesse acontecer. Obrigado pelo meu pai e pela minha mãe acreditar em mim mesmo no momento que eu não acreditava, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado pelos momentos de dificuldade, Senhor.
faz a gente sempre sair mais forte. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, a gente sempre sai mais forte. É sempre assim, a gente sempre sai mais forte. Que as pessoas que estão nessa live aqui, Senhor, possam entender que não interessa o tamanho da dificuldade, o que interessa é o tamanho do Senhor na nossa vida. E quando o Senhor está presente na nossa vida, não há quem possa impedir. Essas pessoas que entraram nessa live aqui com o sentimento de acabar com o casamento, que elas sejam restauradas. E que o casamento não acabe, Senhor. Não acabe por causa de uma traição, não acabe por conta de uma palavra dita no momento de insensatez. Que, pelo contrário, eles tenham um coração perdoador, que eles tenham sabedoria. Sabedoria para perdoar, sabedoria para admitir os erros. Que eles possam engolir o orgulho com barbecue, como nós falamos aqui. Que você ia agora, tomado por esse sentimento de gratidão. Eu quero que você agora sinta-se ricamente abençoado, sinta-se altamente favorecido, sinta-se profundamente amado. Que a riqueza do Senhor possa invadir a sua vida em avalanche de abundância. Que a riqueza do Senhor possa invadir a sua vida em avalanche de abundância. Que a gente possa conquistar mais. Infinitamente mais, Senhor. Eu coloco a vida dessas pessoas que estão nessa live nas suas mãos. Eu coloco a minha vida nas suas mãos mais uma vez. A vida da minha família. Nós não queremos nada que não provém do Senhor. Nós queremos viagens que venham do Senhor. Nós queremos, Senhor, mensagens que são do Senhor. Nós queremos faturamento que seja do Senhor. Que não seja feita a nossa vontade, mas seja feita a sua. Porque a sua é boa, ela é agradável. Ela transforma, ela cura. Que um novo tempo comece na vida e na família dessas pessoas que estão aqui. Senhor, o Senhor pode entregar mais do que nós pedimos, mais do que nós pensamos. Porque aquilo que não chegou ao coração do homem é o que o Senhor tem para nós. Que o orgulho seja vencido pela sua glória. E que o teu poder grandioso, maravilhoso, possa invadir a nossa vida hoje. Em nome daquele que era, daquele que é e daquele que há de vir. Faz de novo, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Senhores, é um prazer estar com vocês. Vou pedir uma coisa para vocês, ó. Eu vou deixar essa live disponível algumas horas, mas eu quero que você envie ela para 20 pessoas. Eu vou desligar ela e ela vai aparecer no feed. Eu vou desligar e ela vai aparecer no meu feed, tá? Aí você vai lá e manda para 20 pessoas e bota 10 comentários. É o que eu te peço. Mas esse é o sinal que a chuva vai descer. Sinta aí, ó. Que na nuvem, do tamanho da mão de um homem. Para de esperar a tempestade para começar a comemorar. Um pequeno sinal, um pequeno agito nas águas. Se joga. Ei, mete o louco. Querido, mete o louco. E veja a vontade do céu acontecer na sua vida. Que as portas do céu se abram na sua direção. Vai lá comentar agora nessa live. Vou desligar, ela vai aparecer. Eu vou desligar e a live vai aparecer uns 2 ou 3 minutos. Ela vai aparecer no meu feed. Aí você vai lá e comenta. Pessoal do nosso time também, tá? Por gentileza. Tamo junto, gente. Um abraço.